principais motivos, aqui também, mas informar o ministro Dang ou de ver debidamente de sucedido aqui no aeroporto, o qual os nossos sindicatos estão lamentando profundamente. Nós não esperamos nunca que o diretor atua de uma maneira assim arrogante e assim dictatorial contra o sindicato. Está. Well, agora que não me quer, eu tenho que vai aguentar o Yoshi. Passou muito bisa, agora que não, nós lo vai contra atacar contra o qual ela faz. E nós também exigir, assim mesmo que ela firma, nós também pedir o ministro para Laga pone uma votação. Laga e trabalhador não decidir. Se trabalhador não decidir, não que queda com o Guardian, sou biet, mas se não decidir, quando não quer ir AFA, bota quebra o contrato com a firma com o Guardian e não está ir AFA. Agora, se é quebra de contrato, também custa 1-2 milhões, bota pagar. Mas o ABA, como diretor, a traicionar e empleado não. Bom, será dona não e oportunidade para exercer não voto e exercer não opinião e não desejo não. Como bom dono de trabalho, lo qual que vai fazer não está completamente erróneo. E tal qual que o nosso sindicato está, nos está condenado severamente. E Deus mediante, já luna vor, nós temos uma reunião com Sua Excelência, Sr. Dangi Udiber, arriba e assunto aqui de Triple ANP. Nós esperamos que o ministro compreenda a seriedade de ECOS aqui, para sobra e tem um raiz mais profundo, e nós vamos explicar, ministro, debidamente, arriba e raiz aqui.